Olá, meus amigos do Tênis de Mesa, tá tudo bem com vocês? Já foram divulgadas as novas mesas das Olimpíadas de Paris 2024. As mesas ficaram lindas demais, pessoal. Para você que não é do tênis de mesa, inclusive, galera, eu vou deixar o link de mesas de tênis de mesa para você comprar aqui no Brasil, tá? Mesas desde a iniciação até as mesas mais avançadas que os atletas profissionais utilizam para treinar, das principais competições do Brasil, vai ter a link das mesas de tênis de mesa e ping-pong aí para vocês na descrição. Então, se você está querendo comprar uma mesa para colocar na sua casa, colocar no seu sítio, no seu trabalho, na sua empresa, acesse o link na descrição que vai ter mesas bem legais. Pessoal, sempre me pergunto quando eu trago vídeo de mesas aqui, né? Como é que faz para poder comprar aí as mesas? E eu vou deixar o link na descrição para vocês, tá? Mas já foi revelado as mesas que serão utilizadas em Paris. E diga-se de passagem, eu acho que essa deve ser uma das mesas mais bonitas já feita para os Jogos Olímpicos. É uma tradição, né? As fabricantes de mesa, no caso, é a DHS que vai fornecer as mesas para a Olimpíada, agora de Paris. Eles criaram um designer especial para os Jogos Olímpicos, para realmente ser marcante, né? Então, vamos conhecer um pouquinho dessa história aí, ó. As mesas que serão utilizadas nas partidas de tênis de mesa da Olimpíada de Paris foram anunciadas nesse domingo. Com uma superfície preta, com tons de rosa, essas mesas terão muita tecnologia envolvida, com um designer 3D. Os icônicos cinco anéis olímpicos marcam a estrutura e a base da mesa. Olha só que lindos os anéis olímpicos aqui, pessoal. E ela tá tipo uma mesa gamer, sabe? Com bastante neon. É isso que eu falo para vocês. Até os fabricantes de mesa aqui no Brasil poderiam colocar LED embaixo das mesas, montar uma estrutura eletrônica para conseguir acender as mesas de tênis de mesa que são fabricadas no Brasil embaixo. Com certeza isso ia chamar muito mais atenção do público, né, para praticar o tênis de mesa nas escolas aí, principalmente a criançada, né? A criançada gosta de bastante iluminação. Se vocês forem pegar os principais gamers aí, né, os estúdios da galera que é gamer, tem muita luz, né, pessoal? Olha só aqui de lado, ó, o modelo aceso, toda azul. Eu achei essa mesa muito linda, galera, muito linda mesmo. Eu acredito que as imagens da competição vai chamar muita atenção nas Olimpíadas. A mesa também possui um sistema de iluminação de última geração, controlado por controles remotos. Possui espectros de cores variável. Esta mistura de tecnologia e romance recebeu elogios do Comitê Organizador de Paris 2024 e obteve a aprovação da Federação Internacional de Tênis de Mesa, a ITTF. Por que que eles falam isso? Porque é um desafio você fazer uma mesa iluminada que não vai atrapalhar os atletas na hora de enxergar a bolinha. Porque se a mesa tiver algum tipo de luz vazando, imagina quando um atleta estiver longe da mesa, vai acabar atrapalhando ele na hora de jogar, né? Então toda essa questão de iluminação precisa ser bem feita para não atrapalhar os atletas ali, onde a bola vai pegar muita velocidade, né, pessoal? Então qualquer luz ali que tiver mal posicionada vai atrapalhar o reflexo dos jogadores do Brasil, né? O Brasil terá seis atletas no tênis de mesa aí nas Olimpíadas de Paris, com destaque para o Hugo Calderano, que ele tem uma grande chance de pegar uma medalha no individual hoje, né, galera? Vamos torcer bastante pro Calderano aí, já deixa o like, coloca uma mensagem positiva aqui nos comentários pro Hugo Calderano também, tá? Que é um dos cabeças de chave da competição e candidato ao pódio. Ainda entre os homens estão Guilherme Teodoro e Vitor Ishii. No feminino estão a Bruna Takahashi, a Julia Takahashi e a Bruna Alexandre. O que vocês acharam dessa mesa? Eu queria saber a opinião de vocês, coloquem nos comentários. E o que vocês acham dos fabricantes de mesa hoje dentro do Brasil começarem a colocar LED embaixo das mesas de tênis de mesa como uma opção para você poder conectar as mesas na tomada e acender elas? Eu acho que seria muito interessante, ia chamar muita atenção. Aí nos clubes, os clubes iriam ficar mais bonitos, na minha opinião, né? Imagina você ir treinar em um clube onde as mesas têm um monte de LED embaixo. Cara, ia ficar sensacional, tá? Deixa aquele like, galera. Se inscreve no canal. Você que tá querendo comprar mesa de tênis de mesa, vou deixar o link aí na descrição para vocês poderem acessar e conferir aí os modelos mais legais dentro do Brasil hoje. Vamos torcer, os Jogos Olímpicos estão muito perto, né? Vamos torcer para o Brasil aí para que tudo ocorra bem. E a gente consiga aí uma medalha inédita no tênis de mesa nas Olimpíadas, vai ser sensacional.
Gente, muito obrigado. Até um próximo conteúdo aqui do canal 10 a 10. Eu sou o Henrique e a gente se vê em breve.